Eu apresento uma proposta de sessão solene para o dia 15 de dezembro, que é a data que homenageia os arquitetos e urbanistas do Brasil, dia do nascimento do gênio brasileiro Oscar Niemeyer, e data em que o CAU, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, fruto do esforço desta casa, deste congresso, completa 5 anos de existência. Então, em homenagem a esses trabalhadores, essa categoria da qual me honra muito pertencer como arquiteto e urbanista, eu quero pedir aos partidos, vou procurar, para viabilizar as 50 e poucas assinaturas necessárias para a apresentação do requerimento. Obrigado. Queria que desse como lido.